Lua. Pessoal, estamos indo pro meio do lago já. E a deusa da noite já apontou lá. Hã? A deusa. A deusa. Vamos lá. Tá muito bom, não tem parado, temperatura boa. Tá bem Não parado. sei se essa lua aí, O Luan porque durante o dia aqui o pessoal não pegou muito não. Aí vocês que entendem de lua, eu não entendo de lua. Muito, né? Entendo um pouco, não adianta nem eu comentar, mas o que vocês souber aí, deixa nos comentários, porque nós precisamos aprender bastante sobre lua. E pescar nas luas certas, entende? Estamos aqui, vimos ver o linhão, né, pai? A gente Leão colocou também. ontem e ainda não veio ver. O que dá medo é algum bicho, né? Ah, é. A gente vai iscar de novo o linhão. Agora vamos ligar os faróis. Tá. 2, 3 e... Eita. Olha isso. Olha Uma o lâmpada, né? Uma lâmpada LED. Olha o que faz, ó. Ó, estamos no meio Ilumina tudo mesmo. do Lago. Isso que eu peguei ali, Do né? rio agora, né? É, pai. Aqui é um rio que sai dali do mato e já desemboca no lago, né? É. Eu gosto muito de pescar nessa... Na entrada, assim, né? Na do entrada. rio. Na Uhum. entrada da onde o rio Sai. chega no lago. Chega, né? Deságua no lago. Dá aquele movimento, né? Tá escado já. Vamos iscar agora e pescar. Mentira. Não, vamos lá achar essa isca. Olha isso. Tá aqui fui mexer. Hã? Tá aqui fui mexer, né? Coisa, né, pai? Se lascar pra lá. Escutei. Que bicho grande. Tinha um bicho tomando água, pessoal. Deu pra ouvir o barulho. Pai, não era onça. Pois é, um bicho grande tomando água. Bicho grande, ó. Eu não sei não se não era onça. Porque tá com cheiro de onça aqui. Não. Não? Escapou. Escapou? Troca. Pessoal, agora a gente vai voltar pro barraco pra dormir, né, pai? Pra descansar, né? Descansar mesmo. Descansar também, né? Porque hoje foi demais. Meu Deus do céu. Tô morrendo de sono. Chegamos na beira. Na beira. Na beira. Tá frio, hein? Eu tô com muito frio. Tá. Bom, tá frio. Tem que instalar a barraca ainda. Ai, ai. Ah. Mas é rapidão, não é tanto assim, né? É. Aí já montamos a barraca. De novo. Última noite. É cansativo. Até amanhã. Bora. Bom dia a todos nossos amigos da pesca. Mais uma manhã. Olha que bonito o canto dos passarinhos, ó. Tá amanhecendo mais um dia aqui, bem cedo agora, né? Fazer um café. E vamos atrás desse tucunaré. Ele tá castigando nós, hein? Bom dia.
Bom dia, filha. Tudo bem com vocês? Acordei agora. Morrendo de sono ainda. Cansa demais, né? É cansativa, né? E aí é bom de dormir que é fresquinho, sem barulho, né? Ai, dorme que é uma beleza, hein? Dá vontade de ficar até meio dia dormindo, mas... Onde ele tá? Ah, tá lá. Filha. Vai perder tudo. Eu tô vendo. 2 tucanos. Que pena que dá pra ver daqui. Agora a gente vai fazer um ovinho mexido. Olha que delícia. Fazer um mexido com Queijo. um pouquinho de queijo. Tá pronto agora. Tá pronto o nosso café. E não é só isso não, galera. Na presença de um casal de Tucano. tucano, saracura, o cântico da saracura de manhã cedo. Aí sim, hein? Né, filha? A natureza top. Eu nunca tinha visto tucano pra cá, né, E pai? é dos grandão, daquele que tem na Amazônia, aqueles colorido, bonito, grandão. Que pena que no celular dá pra No pegar. celular não pega. É só pra quem, O zoom fica muito, né? só pra quem tá no mato aqui mesmo. Estamos indo pro meio do lago, atrás do tucunaré. Agora vamos ver o linhão. Você pegou alguma coisa? Acho que não, né, pai? Não. Só comer a carne, eu acho. Vamos deixar ainda? Tem carne? Não, comer. Ontem o pai perdeu uma isca artificial na árvore. Será que não caiu, pai? Não. Encontramos a isca. Ainda bem que foi aí, né? Não caiu. Ainda bem. Ó, é um Tá lugar difícil entrar com barco isso aqui. muito. Nós estamos se arrastando aqui para mostrar pra vocês. Tem uma queda d'água aqui, pequenininha. Mas olha o barulho. Vamos lá para mostrar para vocês. Vamos lá. Olha que linda essa... Qual que é o nome disso aí, pai? Ah. A gente chegar tão longe e não Mostrar, né? mostrar essa Maravilha. queda d'água para eles aí. Olha ali, pai, o caminho que os animais andam. Ali, ó. Carreiro, né? Carreiro. Água de rio sempre é gelada, né? Gelado. Sei não, acho que eu olhei por cima, pai. Pera aí. Caiu, filho? Acho que é melhor ir pro lago. Pera aí. Já sujei tudo, né? Olha debaixo do teu celular. Tá bom. Vai sujar. Mais do que já tô? Olha o pé. Pai, olha. Tá bom então. Água gelada, hein? E tem mais lá pro fundo ainda. Vontade de ir indo até o final, né, pai? Pessoal, chegamos aqui, ó. Meio de arrasto aqui, com força, né, filha? Caindo, se levantando. Caindo, levantando.
E nada mais, nada menos que uma barreira, né? Uma barreira. Que faz esse barulhinho lá do lago, dá pra escutar. Só à Nossa. noite escuta. Só. Bem no silêncio. E daí agora chegamos aqui pra ver isso aqui, é uma beleza. Que coisa mais bonita a natureza, né? Olha. Meu Deus do céu. Aqui, ó. Esse paredão aqui, gente. Alto, hein? Um paredão. As tocas lá em cima. Ó, cheio de toca. E o barco caiu lá. O tamanho da traíra. Eu nunca tinha visto uma traíra desse tamanho, pai. Hã? Sei que existe traíra de 30 quilos, né? É. Nós nunca pegamos uma traíra desse tamanho na nossa região. Olha aqui. Ainda não. É, filho? Não, nada. Até agora só uma trairona. É piranha. Eu não acredito. Pegou pela... Olha isso. Desce atrás do tucunaré. Agora pegou uma trairona e piranha. Olha isso. E não foi porque ela quis, né? Né, pai? Pegou, se enroscou. Mas é peixe, né, filha? Tudo bem-vindo. Pessoal, nós já tá atrás de tucunaré faz 2 dias já. E Hoje mesmo nós tá desde manhã. Aí de tarde nós veio umas 2 e pouco pra cá e tá até agora. Agora é o quê? Vai dar umas 7 horas e nós tá aqui ainda. vai dar umas 7 horas. Mas o trairão que nós pegamos já valeu. Tucunaré não sei o que tá acontecendo. Mas tá difícil pegar ele. Eu não sei se é mudança da lua. Eu sei lá. Mas ninguém pegou o tucunaré. Nós vai tentar mais um pouquinho e já vamos embora. Vamos tentar até escurecer, né? Então tá bom. É, amigos da pesca, chegamos mais um final de Uma pescaria. uma pescaria. 3 dias aqui no mato, acampado, eu e a minha filha. E já guardamos as coisas, já tá tudo pronto. Só Hoje falta o barco agora? Só falta tirar o barco ainda É. d'água. E domingo, né? Final de domingo. Ruim de peixe esse final de semana por causa da... É. Acredito que seja a lua. Hoje já não tem a lua, né? Pois Bem é. escuro, mas é hora de ir embora, daí que adianta, né? Mas é assim, pessoal. Vamos preparar mais uma pescaria pra vocês aí, né, filha? É. Então é isso aí, mais um final. Curte aí, se inscreve. Se inscreve, dá o teu like aí. Então é isso. Então até o próximo vídeo. Até lá. Né? Até lá. Já engatamos o barco. Agora o pai tá engatando a carretinha. E vamos partir pra casa.